E aí chega a mulher do Uruguai e o Adão falou: Alcimar, eu quero conhecer o cacique. E eu falei: não pode levar, Adão. Porra. Não, e aí eu: não pode levar, Alcimar. E eu: tá, Adão, vamos pro cacique. Chegamos no cassino lá, mostrei tudo pro Adão. Só tu e o Anão. E o Adão. Vambora, e o Adão, vambora. E o Adão: não, Alcimar, vai dar uma jogadinha. Falou pra ti, falou pra ti. Olha uma jogadinha, Alcimar. Eu não vou ser jogado, não, babá. Bom, fui. Aí chegamos lá, e o Adão, o que eu faço? E o Adão: joga aí na roleta, mas qual o número, Adão? E ele falou: joga o tamanho da tua chinela. Tamanho da tua chinela. Peguei a chinela, chinela. Chinela 48, joguei 48. 40 e quanto? 48. 48? Nem 20. É, 48. Manda fazer, manda fazer. É maior, pra não acoplanar. Ele pega o pneu velho, né? Corta. Tirou ali. 48, senhor. 48! Ah, não! Na cabeça. 48 na cabeça. E eu ia 40. Mas joga de novo, você vai. Joga de novo. Joguei, mas vou jogar no quê? Joga no tamanho da camisa. Eu falei: che! E o cara: senhor, apenas números. E eu: mata 5. Tirou a roleta, 5 na cabeça. 5 na cabeça. Como é que ele anunciou? 5, senhor. 5 na cabeça. Depois vamos de novo e agora? E agora, não. Joga o tamanho da camisa, bermuda, você vai. E eu botei 52. Minha moto 52 virou. 52. É, roleta uruguaia bateu 52, né? E aí, passa do 36. Põe, põe. Meu Deus, eu comecei a jogar, ganhava. Loucura. E não parava mais. Na hora que o Adão falou: Alcimar, nós estamos com 80 mil dólares já, Alcimar. 80 mil? E eu não sei se esses dólares, valem, se não valem, eu peguei. Vambora, Adão. Na hora que eu tava indo embora, minha mulher cutucou: Alcimar, eu não, tô indo embora. Mas nós temos palpite, já o Adão não tem palpite, vamos jogar de quê? Chaca do tamanho do membro. Que isso? Uruguai. Aí eu me emocionei. 80 mil no 22. 80 mil no 22. Tirou a coletinha. 11, senhor. Perdi por exibido. Tadeu 11, cara. Vermelho 11. Vermelho 11, senhor. Perdeu de exibido. Que vergonha. Não foi preto. Não foi preto. Peguei o vermelho e me larguei embora. Hoje sabe que o jogo não mente, né, Osmar? Não mente. E o Dourado falou que perdeu todo o dinheiro do Big Brother. Hoje eu tô Big Brother. Big Brother 10, o Dourado ganhou 1,5 milhão. Disse que perdeu tudo já em jogos de azar. Sério? Com a mulher. E com a mulher dele. Ele falou assim: eu tenho namorada, então foi tudo muito rápido. Mas acho que é a onda dele, cara. Acho que é a onda. Pô, então investiu bem dinheiro. Mulheres cara. Rápidas e cavalos lentos. Que pena. Daí o Josias saiu pro mato pra pegar passarinho. Opa. Lá no interior das Minas Gerais. É muito comum os caras pegar passarinho, né? Pega passarinho e leva, além da gaiola, uma enxada. Eu adoro pegar passarinho. A gaiola e a enxada, gaúcho. Aí o compadre pergunta: mas Josias, pra que enxada? Ah, vou pegar canar da terra! Vai daí, Matos! Que isso, meu? O casal muito moderninho combina, né? A gente sai por aí, janta, passa numa boate, depois vai no motel, o que você acha? Certo! Quem chegar primeiro em casa deixa a luz no terraço acesa, tá bom? Caraca, meu! É, vai. E aí, Cajazinho, aí o japonês e a mulher estavam dormindo quando dois ladrões arrombam a casa e entram no quarto do casal com um revólver apontado pra eles. Isso é um assalto! O japonês acorda apavorado e os dois ladrões... E um dos ladrões pra ele se afastar da cama. Eu quero essa japonesinha que tá do teu lado. Deita-se junto à mulher e diz: fique bem quietinha, senão meu amigo mata seu marido. O japonês ficou lá olhando de longe, com uma cara triste. Depois que os ladrões foram embora, a mulher cai nos braços do marido, chorando muito. Me desculpa, mas eu não tinha o que fazer. Esse não bandido matava você, não. Japonês quieto. Por que você não fala nada, marido? Você tá triste, com raiva de mim. Eu fazia o ladrão, matava você, não. E japonês quieto. Por favor, marido, diga alguma coisa, marido. Por favor. Japonês contrariado.
precisava mexer e revirar os olhinhos? Precisava? Ah,